arruo com esta pancada. Arruo a alvia bem. A terra nova com ela vem para fora. Abaixo, ferro. Mesmo. Andre, carrega-lhe outra. Carreguei com outra. Não te caiu a coluna. Aí esbarra aí uma, minha gente. Esbarra melhor. Abaixo e castiga-lhe outra. Arro a terra que está rota, vai lá e vem. É um rim. É um rim.
Renato Coelho! Le Casablanca, c'est le meilleur bateau qui puisse y avoir. Durant l'opération Lockheed Gate, nous avons coulé trois sous-marins. Nous avons été coulés une fois. Une seule fois, mais l'opération n'était pas commencée. Exactement. Ceci n'était pas commencé. Et je pense que le Portugal est un pays très bien. Que la revolução é uma coisa, que eu sou absolutamente contra o fascismo. Isso vem cá fazer é um bocadinho de despesa e um bocadinho de fome à gente. Eu podia comprar, por exemplo, aí uma laranja por 5 tostões, tens de comprar 10 ou 15. E vem cá buscar a fruta toda. E essas coisas são assim. E a coisa é tudo, é ovos e peixes, frutas, hortaliças, levam tudo para a gente fica quase cheio de fome. Eu digo que levam tudo, são, é muita gente, não é? Muitos barcos estão aí, não é? E é muita gente, eles precisam de comer também. Tá, que eles trazem também. Mas é tá, também vai daqui que eles depois têm que ir para a viagem, estão na viagem, estão nas coisas, nas manobras, é claro, eles têm que comer. E quando vai a qualquer porto, o que fazem aqui que no outro porto vai abastecer-se de batimentos, gasóleos, óleos, alga, é tudo que é preciso. Claro, para que aqui o pessoal, vou, por exemplo, um barco qualquer pescar e tripulação para a terra, vou passar cabos aos navios para atracar à muralha, passar os cabos, vai um reboque na proa, vou passar os cabos à muralha, dar entrada aos navios, cargas, bidons ou mantimentos para levar um bordo desse navio estrangeiro. Faz a gente, não é? Quem diz esta, diz outras iguais a estas, tem os nossos patrões, não é? E excessivamente. I've never been here. No, this is my first trip to Portugal. It seems like a real nice country. Man, the thing that impresses me is the age. It's so old.
It's much older than anything back in the States. And the state seems really new compared to looking at all the buildings and the sites in Portugal. Well, I was back home. Well, I was back home in September for a couple of days before we left for here, for Europe, and in the Med area. It gets kind of lonesome every once in a while. You get kind of lonely because, you know, moving here in countries, most people speak a different language. And in the United States, it's not much use. It's not, you know, we don't speak, well, they teach different languages, but English is so well spoken and everything like that, everybody just sticks to it. Like I said, we always move about so much. Like we've been to Italy, Turkey. I see we've been Spain, in and out of Spain quite often. And we hit here, then I think we go to Morocco, don't we? Then back to Spain. No, we go from here to Spain, to Morocco, back to Spain. Anything happens, we stay. Is anything, you know, troubled, in which our country has some influence in it. I mean, it's, you know, as far as, well, I don't know actually how to explain it, but if anything comes up, we usually have to stay over here until the little trouble or whatever happens. Hey, schat, what krijgen we nou? Wordt er nou opgezet? Hey, meid, wordt er nou opgezet? Ja, verdomme. Jongens, maar niet op de foto, begin het nou, joh. Wat? Ik het daar, hè? Ik ben. Nee, even kom ik het af. Hè? Kom ik het af. Kinderen. Ja. Hoe raak je het af? Jullie van. Ja, van de onzeeboot. Hè? Van de onzeeboot. Ja, ze vroegen me net wat wij eventueel van dachten dat. Vliegtuigstil. Van de NATO uit. En wat zei je toen? Huh? Wat zei je toen? Goed, ik weet er weinig van, dus het moet erop. Ga niet mee naar boord vanmiddag of zo? Huh? Even kijken. Weet ik niet. Denk het niet. Huh? Denk het niet. Oh, hoezo niet? Huh? Ja, ik denk niet dat ik daar de tijd voor heb. Zegt hij hier, zeg. Huh? Zegt hij hier. Ja. Oh, we hebben ook Limburgers aan boord, hoor. Ja? Ja. Fijn, hè? Nou, okay. Ik weet het niet. We hebben gisteren een kleinje carnaval hier gegeten. Ja, moet je. We leven in een democratie, hoor, maar dat kun je hier niet maken, natuurlijk. Hè? Zij vragen wat? Dus of wat jullie ervan vinden dat de NATO hier ligt en met. Ja, ik vind het allemaal best, hoor. Schip en zoiets allemaal. Ja, weet ik wel. Wat zijn jullie? We Portuguese. Ja, yeah, I'm a Dutchman. We are Holland, Dutch. We come from the ship. Yeah, that submarine. You know what to do? Ask the question to your friends. Nee, is groot gelijk in. Ja, of hoe wat we daarvan vonden dat er hier zo veel vreemde schepen lagen en de NATO dat hier ligt. Er zijn toch luiden die Portugezen die tegen de NATO is? Ja. Ja. Nou, we willen natuurlijk graag een negatief antwoord en dat krijgen ze niet. Ja, voor mij ook niet. Ik zit er zo bij de marine waar ik een negatief antwoord rijd. Ja, ja, feit. Het is mijn brood en ik heb dit. Sorry. Echt het zie. Ja, te kijken. Waar are you wearing that sweater? This one? If you're in a war battle. Well, why not? I'm not in the war now. It's no war now. Hey. Oh, can we can.
door is this door. Is this we can do? This is this all? All, all we can. We can do is this all? Is this all we can do? We can do is this all? Veremos se realmente sai o melhor ou... Só pode ser o bem, não for o pior, sim, né? Para pior, não. Pior não vale a pena. Não vale a pena. Chegam ao pé dos estrangeiros, pensam num cigarro. One cigarette for me. E, yes. E ele dá-me um cigarro. Depois está lá, pedimos se eles nos pagam uma bebida. You pay a drink me? Yes, ok. You drink for you. E eu bebo a bebida. Depois dançamos. Dançamos e tal. E está claro, parece que não estávamos a perder muito tempo. Eu é que, nós é que viramos para eles e nos... Outras vezes são eles que perguntam se nós queremos ir... Foco e foco. Outras vezes somos nós que perguntamos a eles se eles estão interessados. Isso aí não é? Se o foco e foco? Yes. How much money? 500 goods, you pay hotel. Ok, yes, go. Depois saímos, vamos para a pensão. I'm watching the sea with the one I love. They're coming back to me with the one I love. They're coming back
eu se chegasse a casa e encontrasse em cima da minha mesinha de cabeceira 500 merreis todos os dias, não me rolava nada. Queria era que o gajo lá fosse e deixasse o nome escrito. Eu, fulano tal, vim à tua casa. Não me importava. Mas isso diz você agora aqui, se você soubesse isso, desgraçada a mulher que depois aguentava com elas em cima. Não, mulher, mas a mulher alguma vez tem culpa. Há uma altura em que eu saio de casa, eu venho de descer um passeio, encontro um senhor que me tem vestido. Chegou-se ao pé de mim e perguntou-me quanto é que eu queria de estar no carro. Eu, nessa altura, respondi, queria 50. E ele disse, está bem, até vamos lá. Fui com ele, assim que cheguei ao quarto, arreguei a minha mala, e qual foi o meu espanto, que reparei que, quando ele tirava o chapéu, largava uma pasta que tinha, olha, aquela cabeça e diz a coroa. E eu fui criado num meio religioso, senti-me assim com vergonha e que recarrei na mala para me vir embora. Nessa altura ele pediu-me imenso para não vir embora e perguntou-me a razão que eu me queria vir embora. E eu disse, vou-me embora porque o senhor é padre. E ele então disse, então, mas sou padre, tenho a minha religião dentro da igreja, cá fora sou um homem como outro qualquer. E eu então, nesse caso, fiquei. Despimos, não é? E ele, quando eu estou despida, mandou-me deitar na cama. Mandou-me pôr atravessada. Pus-me atravessada, nisto, ele ajoelha-se no tapete e começa-me a beijar. De maneira que eu começo a ter muitas cópicas, começo-me a mandar gargalhada e ele basta, claro, fazer a frase. Faz-me um minuto em que essa coisa que a primeira vez que me fizeram na vida, em que deu origem de eu estar 3 meses sem poder ter relações com mais ninguém, porque conforme fez, deu-me um chupão, andei 3 meses em tratamento. E durante esses 3 meses que andei em tratamento, o nosso doutor, que é o Marcial Chaves, que era o conhecido, chegou-me a querer internar no hospital da Panhabã, onde eu pedi mais medos e injeções, e ele então deu-mas, aceitou-mas, e então veio aquela mais medos de injeções e abaixou, e foi assim que conheci as relações sexuais com o padre. Eu considero isto talvez uma doença, porque assim como também cheguei a encontrar um certo indivíduo, também me perguntou mesmo se eu estava interessada em estar um bocado, e eu disse que sim, fomos, e ele ao passar por uma leitaria, vai-me comprar um gelado, e está claro, quando o caminho não comeu, chegou ao quarto, eu despido e eu perguntei, por curiosidade, porque é que ele queria o gelado, se ele não comia, e ele disse, espera que já vais ver. E então eu deitei-me na cama, e ele põe o gelado cá embaixo. Mas lá cá embaixo, da maneira que aquilo começou com o calor a derreter e eu muito atrapalhada, e ela então vai, começa ali mesmo. De maneira que qualquer dessas coisas, eu dessa maneira de ter relações sexuais, eu não gostei. Só sei é que nós precisamos de sermos todos unidos e arranjarmos perante todos aquele Portugal que nós desejamos. Já não digo para mim, mas para os meus filhos e para os filhos todos. Eles não chegarem à minha idade e ter
que ser concentrados como eu. Fiquei sem mãe, tinha 7 anos. Cheguei muitas vezes, eu, que não é mentira nenhuma que tenho aqui alguém que possa provar, a ir para a bicha às 3 horas da manhã, com uma senha para tirar meio quilo de arroz e meio quilo de açúcar, e chegar a ponto de irmos tocar o sino a rebate, para se juntar o povo, para não deixar fugir o milho, para não deixar fugir cebolas, para não deixar fazer aquilo que nos fazia falta a nós, lá para fora, para o estrangeiro. E eu era um garoto, era uma criança. Ora, isso eram esses que agora, que eu estou a começar a ver o sol a nascer e a pôr-se, que eram esses que nos estavam a apertar. Era os ossos, era as costelas, e a tirar-nos as unhas. Eu tenho as minhas tiradas destes dois dedos, mas foram ali embaixo, em frente ao Rocio, era meia-noite. Mas foi no meu trabalho. Ficaram esmigalhados. Porque acho que toda a mulher que se tivesse o dinheiro, trabalhasse, ganhasse, para se alimentar, ela e os filhos, a renda da casa, o custo de vida, que não fosse preciso andar debaixo de uns e de outros, acho que talvez não houvesse tantas como há e cada vez mais. Cheguei a uma conclusão e continuo à espera e tenho esperanças que realmente isto tudo se venha a realizar para bem de nós todos, de mim e de milhares delas que se encontram a fazer a vida de justiça.
classe operária de Hitler e qualquer imperialismo seja ponha a pata no nosso país, porque devemos, como operários, lutar para uma independência nacional e não ficarmos dependentes, porque se fomos um país colonizador, agora somos e continuamos a ser um país colonizado pelo imperialismo americano. A agressão que os americanos fizeram ao nosso país, como a agressão que fizeram aos camaradas da Sergal, nós devemos banir completamente a presença do imperialismo americano no nosso país. É uma ofensa aos verdadeiros patriotas, é uma ofensa a quem luta pela verdadeira independência nacional. A agressão dos americanos do nosso país não é só uma agressão bélica. Ela também se registra através de uma agressão intelectual, através de uma agressão moral, através de uma agressão opressiva, que ela impõe através dos seus tratados secretos que os portugueses não conhecem, em que os seus ministros acordam sem os trabalhadores saberem e, portanto, fazem acordos nas costas da classe operária. A classe operária tem de dar uma resposta única, é correr pura e simplesmente com qualquer imperialismo, seja ele que matiz for, porque não devemos admitir que na nossa pátria se continue a permitir que tratados, que acordos, que instalações bélicas no país possam um dia permitir uma agressão militar que, disse, temos testemunha através dos camaradas operários do Chile e agora o exemplo que se registrou no Chile, no Peru. Portanto, eu penso que exprimo, ao exprimir a minha opinião, exprimo o sentimento que a classe operária tem perante esta permanência da NATO em Portugal, que teve um sentido belicoso, um sentido de ofensa aos verdadeiros sentimentos da classe operária portuguesa. Eu entendo que a classe operária tem objetivos de transformar a sociedade como classe revolucionária que é, e sabendo nós, sendo a NATO, o sustentáculo de uma determinada forma de sociedade que é absolutamente contrário aos interesses da classe operária, sabendo nós que a NATO é o sustentáculo do imperialismo económico que tem dominado tantos povos no mundo, tanta classe operária, portanto, nós, trabalhadores, não podemos ficar indiferentes à presença dessa força que tem controlado tudo e todos. O capitalismo americano, principalmente, é o que mais tem explorado a nossa força de trabalho. A presença da NATO em Portugal é uma agressão ao momento revolucionário que a classe operária tenta fazer vingar em Portugal neste momento. Os trabalhadores devem exigir que o governo abandone a NATO, porque se até aqui se justificava, ou pelo menos o governo justificava a presença na NATO, portanto, para melhor controlar e explorar os povos africanos e os trabalhadores em geral, neste momento o dinheiro dos trabalhadores tem muito de ser emprego em Portugal e nunca para a NATO, para servir para explorar outros povos irmãos e outra classe trabalhadora. Virundunche, fui à guerra e não sei quando vendrá, não sei quando vendrá, não sei quando vendrá. Não sei se vendrá pela Páscoa, virundum, virundum, virundela. E não sei se vendrá pela Páscoa, se pela eternidade. Se pela eternidade, se pela eternidade. La eternidade se passa, virundum, virundum, virundela. E la eternidade se passa, e virundum, no vieno ya. No vieno ya, e no vieno ya.
primeiro que tudo, saúde, meus senhores e minhas senhoras que estão presentes. Segundo, saúde à juventude militar. E terceiro, saúde dos meus 72 anos. E viva o comunismo! Hã? Viva o comunismo! Pai, viva a juventude! Abaixo do fascismo! Viva! Seguidos por fascismo, hein? Em 1940 tive para ser preso. Em 1941 tive para ser preso. Hein? E a reação do homem tem que ser sempre. A reação do homem tem que ser sempre. Visto, bem visto, o que eles fizeram à gente, não podemos baixar. É para a frente é que é. E viva a mocidade. Para baixo se quer o fascismo. Viva que trabalho, que eu sempre trabalhei. Honradamente. Que a gente vê um patrão nunca se deu poupar hoje. Que o patrão ponha nos olhos a mim aquilo que me fizeram. Depois de ter um desastre que já não podia trabalhar, prometeu-me uma jornada de 250 escudos mensais e que depois cortou-me 150 para me dar 100 escudos. Eu disse para comprar uma vela com esses 100 escudos que acabava isso tudo. Portanto, abaixo do fascismo! Temos. Não ponham os olhos a mais ninguém, ponham os olhos a mim. Ponham os olhos a mim. Um homem que trabalhei sempre honradamente. Queria seis filhos. Queria seis filhos honradamente. Para ser perseguido. Para que eles não possam ter mais nada que é aquilo que eu desejava. Em 1958, quando fui para as eleições de Delgado, tive um. A fazer a barba, fiz um golpe aqui no berço, apareceu-me um senhor fascista que está ainda hoje aí vivo, hein? A dizer-me assim, ah, você deixou o bigode porque ele perdeu. Não, senhora, eu deixei o bigode porque tenho aqui um desastre, aqui no berço. E dizia ela assim. E eu nunca me curvei, o fascismo, abaixo o fascismo. Viva a juventude, que são os futuros homens da manhã. São aqueles que trabalham para o progresso da nação. Eu ainda hoje, como velho, ainda me dão valor porque ainda trabalho. E então é preciso que a gente tenhamos toda a reação para podermos defender dessa cambada de parasitas que há para aí, que são os parasitas. Não se pode dizer outro nome. E é preciso que a gente tenha aquilo que os homens devem ter para a gente poder vencê-los sempre. A gente estamos. Aparece hoje aí o pé da gente a tirar o chapéu. Não era um tempo que eles me faziam andar ali quase descalço, ou ver os meus filhos andar ali a apanhar todos descalços. Isso é que eles gostavam. É que eles gostavam. Mas isso, com a graça da juventude militar, tudo isso que vem hoje para a gente se defender. E viva a mocidade! E viva o Partido Comunista! A vitória é viva! A vitória é feita, mas é nossa! Todos dias! Todos dias! Viva a juventude trabalhadora! É preciso é que vocês não se deixem vender por uma cerveja, não se deixem vender por uma carrada de lenha, não se deixem vender por um porco gordo. É preciso é que isso vá tudo para a frente. Como eu
Fui um criado que estive 30, 29 anos, 65 dias, 4 horas numa casa. Hein? 60 ou 39 anos, 65 dias e 4 horas numa casa. E quando tive um desastre que não podia trabalhar, fizeram uma grande festa. Não pode trabalhar, vai-te embora. Embora. É bonito. Hoje, com a graça da juventude militar, chegamos àquilo que chegamos. Viva a Leopoldina! Tenham-nos a reação completa para derrubar aquela canalha toda, levá-los todos abaixo. Viva! Eu tenho muito que, tinha muito que dizer, tenho muito que dizer. Mas. Temos tudo a dizer. Só o que desejo é a toda a juventude, todos os trabalhadores, que sejam amigos e se convençam que se têm que unir todos, que se têm que unir todos, juntamente às forças militares, para a gente levar estes gajos tudo vencida. Não se recuarem, não se recuarem. Não deixem de verem os sacrifícios que muitos passaram. A balaram daqui para a Valda Arquinha, 15 quilómetros, com alfoja às costas. Um avião às costas. E um alvião que pesava 5 quilos às costas. Chegaram lá por 10 minutos, não podiam ergar. Perdiam um dia. Não era justo fazer isso à humanidade. Não era justo fazer isso à humanidade. Só bastava o sacrifício que tinham passado. Tanto a gente hoje, como jovens, vocês como jovens e eu como velho, temos que os abandonar. Abandonar mais tempo, abandoná-lo. Obrigado. Lá para eles trazerem um chapéu na cabeça, andar de automóvel, eu toda a vida tenho andado a pé. Toda a vida tenho andado a pé. E sou mesmo homem. Portanto, vocês andam de bicicleta ou andam de motorizada, vão fazer a sua vida, eles pedem de automóvel, a gente nem olha para eles, a gente abandona-os. Repugna-os. É o nosso direito, é repugnar. E viva o comunismo! Comprovamos assim que a cultura é a própria base do movimento da libertação e que só as sociedades que conseguem preservar a sua cultura se podem mobilizar, organizar e lutar contra a dominação estrangeira. Sejam quais forem as características ideológicas ou idealistas da sua expressão, essa cultura é um fator essencial do processo histórico da sociedade dominada. Também há de ser forçosamente a negação do seu processo cultural. Por isso, permanente, porque toda a sociedade que se liberta realmente do domínio estrangeiro toma os caminhos acidentes da sua própria cultura, a luta de libertação é, sobretudo, um acto cultural. O antigo governo fascista, o que é que nos ensinou sempre que nós somos mais do que um dos outros, ao passo que não. Mas isso ele tentava dividir os homens, a cada passo permitia, e para ele vivia mesmo cada vez mais da custa da exploração. É por isso que agora, depois de 25 de abril, nós devemos tomar o maior possível tentar derrubar esses fascistas. O que é que eles fizeram? O que é que eles deram ao povo das colónias, principalmente em Cabo Verde e na Guiné? Eu, durante tempo, lá estive dentro daquela terra a trabalhar, pá, eu não vi mais nada que senão os que lá estavam só tratavam de encher as carteiras, pá, não vi desenvolvimento nenhum. E os povos eram, e nós, éramos nós que trabalhávamos lá, pá. Eu praticamente trabalhava um mês, pá, um gajo trabalhava um mês, com saco às costas, às vezes com o pai pica a mão a trabalhar, pá. Chegando no fim de mês, qual era o salário? Adivinha qual era o salário que recebiam qualquer de nós? Eu não posso adivinhar, sei que posso esclarecer como é que... Mas diga lá, mais ou menos, suponha na sua ideia, qual era o salário que um operário podia lá vencer, pá. 4 escudos por mês, ou
escuro por dia? Não era 4 escuros por dia. Era nós só recebíamos um ordenado de 50 escuros por mês. Mas eu não sei dividir por dia quando eu... Trabalhei 7 anos dentro daquela terra, pá. E quando você regressou? Quando chegou, você desceu na vida contigo? Eu? Pois. Trabalhei 7 anos quando fui para a minha terra, quando apareci na presença dos meus pais, quando os conheci. Durante 7 anos? Durante 7 anos, pá. Bem, e os negros que lá haviam? E? Existiam? E pelo contrário, pá, ia qualquer... Foi um branco cá de Portugal para lá, chegou lá e eu já lá estava. Já compreendia fazer qualquer serviço muito melhor do que esse branco. Até andava no mato a trabalhar, não é? Até pegar uma chimba para cortar um ramo de um coqueiro, de uma planta qualquer, eu que lhe ensinava. Eu que lhe ensinava a fazer o trabalho. Chegava no fim do mês. O gajo recebia 4 contos e 500 e eu recebia uma nota de 50 paus. Bem, esse é um fato culto. Aquele gajo trabalhou em Santo Tomé 3 anos, já tinha dinheiro, já tinha moto, dessa moto marca Honda, que custava-lhe 20 tal contos, 28, uma coisa assim, pá. Enfim, 3 anos. E eu trabalhei 7 anos, regressei para a minha terra, só levei 2 contos sem comigo. E você não podia comprar uma Honda também como ele? Com o que é que eu compro? Então, se o meu trabalho... Se o meu trabalho que eu fazia era tudo para ele, eu não podia comprar nada. Eu tinha que ficar sem nada e ele que tinha que arranjar tudo, não é? Porque eu só trabalhava, quem ganhava ele era ele, porque ele não fazia quase nada, era só mandar no pessoal, mas nada. Dos povos que lá existiam também, os negros de São Tomé, viviam também como os cabos fadistas? Aí viviam pior. Esses viviam pior, pá. Qual era o ordenado deles mensal? O ordenado mensal? O ordenado mensal eles recebiam, costumava receber 30 paus, 40 paus, conforme, inferior, conforme deram para dar. O que eles queriam dar é que davam. Qual era a vossa alimentação lá em São Tomé? A nossa alimentação? Pois. É pá. O vosso comer que vocês comiam lá? Isto já sinto até vergonha de dizer. Posso dizer, pá, isso agora, depois de 25 de abril, as coisas é para ser esclarecido, que todo mundo saiba como é que nós vivemos, como é que nós vivíamos antigamente, nos séculos, desde a década de 60 para cá, como é que nós vivíamos, principalmente em São Tomé e em Angola, que eles até davam os negros de Angola por ar e de São Tomé, obrigavam a cavar terra sem querer, e faziam e desfaziam lá conforme eles queriam, porque eles é que mandavam, eles é que tinham o poder na mão, eles é que faziam tudo, pá. Posso esclarecer a vossa alimentação que vocês comiam lá. Pois é, pá, era tudo escravizado, era tudo escravos, pá. Mas eu agora quero saber das vossas alimentações que vocês comiam para lá, pá. Se era peixe seco ou se era banana. Então já estás a adivinhar o tempo. É justamente o que está a dizer. Vocês comiam lá peixe seco? Não era seco, era podre. Peixe podre, não é? Ainda se fosse seco, era bom, porque o bacalhau também é um peixe seco. O bacalhau é um peixe seco. Pois é. Mas o peixe era podre, não é? Nós, além de ser seco, era podre. Pois. E era o peixe dos mais ordinários que havia e azeite? Dava para a gente. Azeite? Não havia lá azeite que vocês comiam? Azeite havia, azeite de palmeira. Era bom comer esse azeite que existe em Portugal? Ah, pá, nem penso bem isto. E em Cabo Verde? Em Cabo Verde também não sei, sabes dizer porquê você... Sim, pelo menos eu não sei contar, mas sei contar que os povos antigos diziam que em 1947 o que eles comiam era milho e mandioca seco, e quando rebentou aquela crise em 1947, e o que é que eles faziam? Mandava abrir balados, assim com 40 metros e profundidade, não sei dizer, e às vezes entravam gente viva. E aquelas pessoas que mais podiam resgatar iam para assistência, para a busca de algumas migalhas para comer, alguns que já estavam utilizados, até se enterravam vivos. E por esse fim já não sei explicar tanto do Cabo Verde. Porque naquele tempo ainda não tinha nascido. Pois é, pá, eu que tenho a dizer a senhora Sampaio é que esses certos indivíduos, pá, que estão fora de plano, que não estão a crer na independência, esses gajos, pá, é claro, pá, não estão esclarecidos, mas também desde 25 de abril até ali já fizeram muita luta, pá. Porque nós sabemos perfeitamente que o nosso camarada Nica Cabrafa fez a guerra para a libertação do seu povo, tanto como o povo de Guiné e o povo de Cabo Verde.
até que perdeu a sua vida na própria guerra com a libertação do povo. E a Mica Cabral, na realidade, ele não tinha necessidade de fazer isso porque ele, pelo menos, ganhava o suficiente para a vida dele. Mas, vendo que só ele sozinho também não pode viver, porque o homem, todo homem tem direito de viver. Depois de nascer, todos nós temos direito de viver. Ele ganhava o suficiente, mas via que os seus povos andavam escravizados, massacrados e tudo enquanto, e não ganhava para comer, nem para vestir, nem para nada. Era tudo com um campanzinho passar no corpo, mais nada. E mal se alimentava, essa coisa toda. Então é que ele resolveu afundar essa luta contra a exploração e contra aqueles colonialistas que lá estavam só a explorar e não fazia nada que dava progresso ao país, não é? Até onde que nós todos sabemos que ele perdeu a sua própria vida na luta para a libertação do seu povo. Pá. Nós só com isto é mais que suficiente para examinarmos a nossa consciência. Só com a vida que perdeu o nosso camarada Mica Cabral. Não era preciso, ninguém estava a perguntar para mais nada, só pensar na morte daquele homem para a libertação dos povos da sua terra. Pá. Só isto era um base suficiente para um gajo pensar por que morreu a Mica Cabral. Por que a Mica Cabral fundou o partido para ter a luta? E para quê? Para ele não era preciso, mas era preciso para os seus povos, porque ele não queria viver sozinho. Pelo contrário, para o fascismo agora que só queriam viver eles. Ele fundou o partido, mas não só para a libertação dos povos africanos, mas também... Lembra a libertação de todos os povos que andavam com eles. Cujo que ele tem dito sempre, antes de morrer, que a luta de libertação não era só para os povos da África, também era para os povos portugueses também. E, sobretudo, pelo contrário, que ele não lutava contra os povos portugueses, mas lutava contra os colonialistas e contra a exploração do homem pelo homem. Esta espada. Erguer-se e fez! E vamos nós sendo
fascista, luta, o povo anda em luta. Que esta terra há 12 ou 13 anos não é fabricada. Nós a vamos a fabricar para colher pão para comer todo o nosso Portugal. Com propriedade desta, só com um homem empregado de 600 e tal hectares. Agora andamos aqui, 30 e tal homens e não damos conta de serviço. Está, portanto, a terra tem trabalho, os fascistas comem palha. Mas nada. Quantos anos tem, Sr. Francisco Manero? Hã? Quantos anos tem? 59. 59? Quantos férias já, dias de férias já teve? Ainda falta um para o primeiro. Tentamento lá tudo vida. Não esqueci o que é férias. Pois. Não sei o que é. E este já tem tido, mas é porque não tem trabalho. Mas também não tem dinheiro para comer e nem para passear. E este tem as férias? As férias delas todos os dias, não é? Tem tido muitas férias, mas dinheirinho é que não há. Para comer e beber não há. Passeio, mas custa-me. Fazemos à moda das abelhas. As abelhas, quando não cabem no cortiço, pois arranja-se-lhe ao teu lado. E nós, com as propriedades, fazemos a mesma coisa, porque temos aqui muitas cheias de mate, incultas, e, enfim, e nós estamos com vontade de trabalhar. Palavras camponeses, unidos venceremos! Palavras camponeses, unidos venceremos! Palavras camponeses, unidos venceremos! A gente temos que estar todos unidos para a luta podemos e chegarmos à vitória. Enquanto andamos desunidos, claro, nunca chegaremos à vitória.